Limas Bienária. Olá meninas, olá meninas, mais um videozinho do Limas Bienais, queridos. Mike Bravo Alpha, nossa, não é pra enxergar, 22. Meu pneu traseiro tá cabuloso. Vou até furado. Lombada não é. Faixa de pedestre. Ai, cacilda, esqueci de falar. Deixa assim. Aqui sim. Passagem elevada. Virar quadra. Pequenininho, pequenininho. Piraquarinha, piraquarão. Senta pequenininho.